pessoal! Hoje eu vim trazer uma receitinha diferente, que é um temperinho caseiro que minha tia me mandou a receita. Eu gostei muito, muito mesmo desse tempero, gente. Já foi aprovado aqui em casa, o cheiro fica maravilhoso. Vocês vão gostar muito de fazer na casa de vocês. Façam aí, comenta nos comentários o que achou desse tempero. Se inscrevam quem não foi inscrito, quem já foi inscrito, muito obrigada no fundo do meu coração. Deixe seu joinha, tá bom, gente? Se gostarem dessa receitinha. Daquinha, o nome da minha tia que me mandou essa receita. Eu quero dizer pra ela que eu gostei muito, viu, tia? Eu gostei muito mesmo desse temperinho. E eu quero mandar um abraço pra senhora e pra toda a sua família, tá bom? Vou pegar ela e vou mostrar pra vocês a bicicletinha que ela faz. Uma gracinha, gente. Vocês precisam ver. Gente, aqui, ó. Eu peguei a bicicletinha pra vocês verem. Olha que linda que ela é. Ela fez pra mim. Ela veio esse mês de outubro. Ela veio esse mês de outubro, agora passado. E ela trouxe essa bicicletinha pra mim, gente. Olha que linda. Eu nem tenho coragem de tirar do plástico, porque eu fico com medo de sujar esse branco aqui, ó. Nossa, eu amei. Amei essa bicicletinha, gente. Nossa, me apaixonei por ela. E olha aqui, pra vocês verem cada detalhe que ela faz. Uma gracinha. E sabe quanto que eu paguei nessa bicicletinha, gente? Sabe? R$ 30. Muito barata, não é, gente? O trabalho dela é lindo e muito barato. Eu acho muito barato, gente. Olha. O que vocês acham? Então, gente, eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo, tá? Para quem quiser encomendar ela, tá bom? Aí vou deixar aqui, tá? Mas olha que linda. Não, sem palavras, não é, gente? Muito detalhe, ó, muito bonito. É que ela tá dentro do plástico, mas ela é muito linda mesmo. Tá dando para vocês verem, não tá, gente? Então, gente, vamos lá para essa receitinha gostosa? Gente, vamos aos ingredientes do nosso tempero caseiro. Vamos precisar de... Aqui eu tenho 4 cabeças de alho. 4 cabeças de alho. Eu descasquei todos. Gente, é só colocar na água, fica mais fácil para vocês descascarem os alhos, tá bom? Colocam na água e vai tirando as casquinhas. E aqui, gente, ó, eu tenho 8 cebola pequena. Não tinha grande, por isso eu piquei as 8 que pequena que tava aqui em casa. Mas se vocês tiverem grande, é melhor ainda. A cebola grande vocês podem colocar 4 grandes, tá bom? E aqui eu tenho salsinha, cebolinha. Eu vou colocar pimenta, mas se vocês não quiserem, não tem problema, tá? Eu vou colocar. E o sal. O sal é 100 gramas que eu tenho aqui, mas o sal, gente, a gente vai colocando aos poucos. Eu vou mostrar pra vocês direitinho o sal, tá bom? Então vamos dar o preparo? Gente, vamos começar a fazer o nosso tempero. Para começarmos, vamos colocar a cebola, tá? Vamos colocar a cebola. Primeiro a gente bate a cebola. Uma colher de óleo. Então, gente, agora, ó, já coloquei o óleo, né? Agora vamos bater novamente. Agora, gente, vamos acrescentar os outros ingredientes. Vamos colocar a cebolinha. Ela tá picada grande, gente, porque tem problema não, tá? A gente vai bater mesmo. E agora a salsinha. O alho. Duas pimentas. Eu coloquei duas pimentas, viu, gente? E agora vamos bater.
Gente, aí vocês têm que ir fazendo assim, ó. Pra ir batendo, tá bom, gente? Pra não queimar o liquidificador de vocês, né? Então, vocês vão mexendo assim e vai batendo. Vai batendo aos poucos aí, viu, gente? Tá? Gente, olha aqui pra vocês verem, nosso temperinho já tá quase ficando pronto. Agora eu bati até ficar desse jeito, agora a gente vai levar numa vasilha pra acrescentar o sal, tá bom, gente? Olha aqui, gente, ó, que bonito que tá ficando esse tempero. Já vai deixando o seu like, tá bom? Se inscrevendo no meu canal. Quem já foi inscrito, muito obrigada, viu? A minha tia faz esse tempero há anos e todo mundo da casa dela gosta desse tempero. O cheirinho fica muito bom. E eu quero dizer que eu gosto muito da minha tia, viu, tia? Beijão, viu? Ela chama Joana Dark. Só que eu chamo ela de tia Darkinha. Tenho muita saudade dela, que ela mora lá em Unaí. Gente, agora, ó, já coloquei ele todo aqui na minha vasilha. Olha aqui pra vocês verem, ó. Aí, vamos colocar agora o sal. O sal, gente, a gente vai acrescentando aos poucos, igual eu falei pra vocês. Porque o sal vai depender do jeito que vocês quiserem esse tempero, tá bom? Se quiserem mais durinho, um tempero mais durinho, vocês vão colocando mais sal. Se quiser mais mole, então é menos sal. E também vai depender se vocês gostam muito de sal ou não, né, gente? Aí vai depender muito de vocês, tá bom? Aí vamos mexendo. Gente, agora ó, já tá pronto. Então eu coloquei 3 colheres de sal, tá bom? Nesse tempero aqui. Agora eu vou colocar no pote. Eu peguei esse aqui, gente, ó, de maionese, né? Lavei ele, tá bem sequinho. Tem que tá bem sequinho, viu, gente? Agora vamos colocar o nosso temperinho que nós fez. Gente, mas eu tô querendo até comer o tempero sem pôr na comida, porque o cheiro tá muito bom, gente. Aí vamos colocar assim. Gente, então tá aqui nosso temperinho caseiro, ó. Tia, me fala se você aprovou, viu? Olha aqui o jeito que ficou. O cheirinho tá muito bom. Dá vontade de comer puro. Tempero comprado, gente, não é muito bom. É bom fazer em casa, porque o tempero que a gente faz em casa, a gente faz com amor, carinho, né? E fica tudo mais gostoso. Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa receitinha de hoje. Que se inscrevam, quem não foi inscrito. Quem já foi inscrito, muito obrigada no fundo do meu coração. Gente, aí vocês tampam assim, tá? Tampam e levam na geladeira para conservar ele bem geladinho. Então, gente, fica todos com Deus. Jesus abençoe cada um de vocês.